Ainda no dia 20, os vereadores aprovaram 3 projetos de denominação de espaços públicos da cidade. As 2 primeiras propostas já haviam sido aprovadas em primeira votação na semana passada. O vereador Richardson, da padaria, sugeriu dar o nome de Hernani Miranda à rua 4 da fase 1 do loteamento Jardim Belleville. Nascido em Mogi Mirim, Hernani se mudou para Taubaté ainda pequeno, aos 3 anos de idade. Formado em contabilidade pela Escola do Comércio, trabalhou no antigo Banco América, atual Itaú, Ford e Daruma. Era um verdadeiro apaixonado por futebol. Faleceu em 2018, aos 77 anos. Já o vereador Marcelo Macedo indicou o nome do comerciante Darlan Toshio Shibata para a rua 5 do loteamento residencial Ecovila. Darlan nasceu em Taubaté e sua paixão pelas tradições locais era evidente no envolvimento de diversas organizações e grupos comunitários. Foi membro da família Muares, Companhia de Taubaté e da equipe Vale Trilhas, contribuindo para a preservação e celebração das raízes culturais da região. Faleceu em 2023, aos 46 anos. Esses projetos agora seguem para a sanção do Executivo. O terceiro projeto, de autoria do vereador Serginho, dá o nome de Dr. Robson Baroni à praça localizada no encontro com a rua Mariano Moreira e a avenida Dom Pedro I, no bairro do Alto São Pedro. Robson Baroni também nasceu em Taubaté e aos 13 anos descobriu uma de suas grandes paixões, a locução de rádio. Iniciou a carreira na Rádio Difusora e consagrou-se como locutor, radialista, entrevistador e produtor de áudio. Formado em Direito, também atuou como advogado e deu aulas no Departamento de Ciências Jurídicas da Unital. Ele ainda trilhou o caminho na Ordem dos Advogados do Brasil, ocupando diversos cargos e contribuindo para a elaboração de inúmeros livros jurídicos. Em 2010, foi condecorado com a Comenda Jacques Félix, a maior honraria da Câmara Municipal de Taubaté. Faleceu em 2018, aos 72 anos. O projeto agora depende de segunda votação e sanção do Executivo.